Vai, Guilherme, vai. Vem, Guilherme.
Prestando atenção, o grande capitalista nessa tarde de verão, pelada fica sentada e escutando a diversão. Honey é quem tem razão, sou obrigada a dizer, pena deve estar sentada nessa área de lazer, e aquela com mesmo jeito, Jesus é o mais tentador. A lua beijando o ângulo da sua fotografia, e o vento soprando o pelo da sua pele macia. Bernadette é de valia e Eliane do mesmo jeito. René que tira a foto e uma viola no peito, que eu cantando pra você e daqui eu saio satisfeito. Sei que Rony é de respeito, sou obrigada a notar. A mulher que ele ama nunca mais vai lhe deixar. Já tá de bigode grosso, só de tanto ela pegar. Eliane contente está, essa menina tão bela. Cabeleira bonita, bonito sorriso dela. E a Levana morre de inveja dela. Bernadette é linda e ela que está caindo sentada. Rony da mesma maneira, o Dalma entrada. E eu cantando pra você, sem tudo não falta nada. Bernadette tá sentada, essa doutora do bem. E a vida em pé, nenhum defeito não tem. E uma nota bonita da mão dela, a vida vem. Porque Rony é de bem.